Dá isso pra mim. Me dá isso. Nunca vai voltar pra eles se continuar pensando neles. Você sabe disso. Esse é o melhor trabalho do mundo. Ah, é. Eu não quero fazer nada. É muito confuso e... Eu não quero me casar. Fala pra ele. Eu falei. Não importa. Eu não tenho voz nisso. Ninguém se importa com o que eu quero. O que você quer? Isso é o que eu não quero. Eu nunca vou ter isso de novo. Essa é a última vez. Não, eu não posso. Eu só quero ser amada. Uma última vez. Você não quer isso de mim. Não me conhece. Eu conheço você. Não conhece. Você é gentil. Não sou. Você é honesta. Eu tô muito longe de ser honesta. Ah, é? Então o que você é? Não o que você pensa. Você é minha amiga? Não me pergunta isso. Você é? Eu não sei o que eu sou. Mas você sabe que quer isso. Você sabe disso. Me fala que não quer. Posso fazer isso. Mas você quer. É esse o problema. Isso não é um problema. Vou tomar alguma coisa. Vou pegar uma água. Quer um pouco de água? Eu quero vodka. É a última coisa que a gente precisa.